Fala rapaziada, beleza? Mais um videozinho aí. Queria hoje falar de um assunto delicado no dia a dia de oficina, que é o preço das peças na oficina mecânica. Eu vou responder pela Safety Car, pela minha oficina, tá? Eu vou falar do preço que eu pratico aqui, da minha política de venda de peça. Eu hoje cobro 30% no valor, tá? Então eu deixo claro isso para os clientes, para todo mundo. A Safety Car trabalha com 30% no valor das peças, tá? E eu vou explicar o porquê. Esse vídeo é para abrir a mente dos clientes, né? Para eles não ficarem bravos. Tem cliente que fica bravo, fala, pô, mas a oficina tá me cobrando mais caro que a autopeça. É claro que a oficina tá cobrando mais caro que a autopeça. Tem um porquê, tá? E eu vou explicar e vou mostrar o porquê. Então assim, eu cobro 30%, mas vocês têm que entender que só no fato de você vir aqui, pagar no cartão, dividir em 3, 4 vezes, pelo menos aqui na minha oficina, eu já perco 5,9%, que é a taxa da maquininha, mais a taxa de antecipação, porque você dividiu e eu preciso desse dinheiro para pagar lá o fornecedor, porque as peças não vêm de graça. Eu perco mais 6% de imposto para o governo. Então dos 30%, eu já perdi 12%. Eu tenho 18%, que é a minha margem de lucro. Porque não é fácil manter uma oficina num padrão que a gente mantém aqui, com 5 tipos de scanner, 3 tipos de máquina de limpeza de bico, enfim, só estou dando um exemplo, tá? Mas aqui a gente tem ferramental de ponta, tem tudo que você imaginar, estou sempre comprando, renovando, trocando ferramentas e tudo isso tem um custo, tá? Mas enfim, o que acontece, rapaziada? Quando você vai na oficina mecânica e você fornece a peça para o mecânico, ele não tem responsabilidade nenhuma sobre aquela peça, porque você forneceu, tá? Então a garantia fica entre você e a pessoa que você comprou, ou outra peça, o distribuidor, seja lá quem for, tá? Quando um cliente vem até a minha oficina e fala para mim assim, Júnior, faz o serviço aí, coloca suas peças, se vira. E eu costumo trabalhar sempre com peças de qualidade, primeira linha, procuro peças originais, mas dá problema, dá defeito na peça original também, na peça de boa qualidade. E quando isso acontece, o cliente ele retorna aqui na minha oficina, o que eu faço de imediato? O carro dele vai para o elevador, eu tiro a peça que deu problema, eu ligo para o meu fornecedor e falo, fulano, aqui deu problema na peça e tal. Ele já me manda um motoqueiro, porque a relação, graças a Deus, aqui com meus fornecedores são muito boas. Eles já me mandam a peça, eu já substituo o mais rápido possível, peço desculpa para o meu cliente, ele não tem gasto nenhum, o custo é zero para isso, tá? Agora, quando você fornece a peça para um mecânico, que responsabilidade que eu tenho sobre isso? Nenhuma. A peça, você que trouxe, você pagou a minha mão de obra, eu instalei bonitinha a peça, e a peça 2 meses depois, 1 semana depois, 10 dias depois deu problema, certo? Aí que vem a questão dos 30%. Vale a pena ou não vale? Você vai ter que trazer o carro até mim, eu vou tirar a peça, você vai ter que vir aqui buscar, correr no seu distribuidor, no seu fornecedor, sei lá onde você comprou. Você vai me pagar outra mão de obra, porque eu não tenho responsabilidade nenhuma sobre essa peça, tá? Você vai me pagar outra mão de obra. Carros que ficam aqui na minha oficina 2, 3 dias, porque o distribuidor talvez não tenha peça, eu cobro R$50 a diária, tá? E a responsabilidade é toda sua, você que vai ter que ir lá na autopeça lá brigar com os caras, você tá entendendo? Então eu acho que se você colocar na balança aí não vale a pena. Eu tô com um Cruze aqui, que é questão de uns 20 dias eu troquei os 2 amortecedores dianteiros, batente, bieleta, e esse carro
foi apresentar depois de uns dias um barulho muito forte. O cliente falou, porra, Júnior, tá um barulho forte aqui, vamos andar, vamos testar e tal. E eu andei com o carro, fiz um diagnóstico, desmontei agora o carro. E adivinha o que que era? Era o amortecedor que ele me forneceu. E ele me forneceu coisa boa, ó. Eu vou mostrar aqui. Tá vendo aí, ó? O FAP. Ele pegou peça onde, ó? GM. Coisa boa, original. Só que o original também dá problema. O original também tá arriscado a vir com defeito. Agora ele vai me pagar outra mão de obra. Se o fornecedor lá onde ele comprou, na concessionária onde ele comprou, não tiver a peça e o carro ficar aqui 2 dias, são 2 diárias, porque ele tá ocupando o meu espaço aqui, ó, tá ocupando o meu elevador. Então, o que eu queria explicar para os clientes é isso. O porquê que a oficina mecânica cobra um percentual em cima da peça. Porque tem todo um transtorno quando a peça dá problema, e dá problema, gente. Peça nova quebra também, ela vem com problema. Um amortecedor desse tem 2 anos de garantia, ele não durou 1 mês. Então é isso, tá? Eu sei que tem gente que não vai concordar aí com a política nossa aí de peças, esses 30%. Tem oficina que cobra mais, tem oficina que cobra menos. Eu acho que o justo para fazer tudo isso aqui funcionar é os 30%, não tem jeito, tá? Mas o vídeo era mais para explicar o porquê que a oficina cobra mais do que lá o autopeça, tá bom? E detalhe, hein? Se você comprar peça comigo, ainda vou ter que pedir desculpas se ela der problema, tá? Mas isso aí. Valeu, rapaziada.